Estamos começando mais um Car Motor Show e hoje vamos atender mais uma pessoa participando do nosso Facebook, a Natália Maestro. Ela mandou aí uma dica pra gente. Olha, eu gostaria muito de saber quantos quilômetros faz o novo Prisma com 1 litro de gasolina na estrada e na cidade. Bom, fica aí a dica do seguinte, né? Os carros hoje não tem mais o manual do proprietário ali, que vinha antes a quilometragem que o carro faz na estrada, misto, na cidade, com gasolina e com álcool, foi suspensa em função de não ser uma coisa correta. Por quê? O resultado da economia do combustível vai ser de acordo com a forma de dirigir de cada motorista. Uns gastam mais, outros gastam menos. Então vamos lá responder esta pergunta de mais um participante, mais uma amiga do Facebook e mostrar para vocês a maneira correta de dirigir economizando combustível e daqui a pouco dar o resultado. Quantos quilômetros será que esse Prisma faz com 1 litro de gasolina? Você pode começar agora participando do nosso Facebook e dar a sua opinião, hein? Quem sabe alguém vai acertar exatamente a quilometragem que esse Prisma faz com 1 litro de gasolina. Vamos fazer o seguinte, bem caseiro teste. Olha, isso você pode fazer também no seu carro, no dia a dia. É importante e é inteligente para você economizar. É fácil, não precisa de equipamento sofisticado, nada disso. Bem simples. Nós estamos na bomba de combustível e vamos encher o tanque do Prisma agora. Vamos colocar até o ponto que para a bomba. Não vamos forçar nada, porque não é bom fazer isso. Isso é importante também, uma dica super legal. Quando para a bomba, tá bom, o tanque tá cheio, não precisa ficar tentando encher mais, que não é bom para o equipamento, essa forçada de gasolina. Então, vamos lá, até o ponto ideal aqui do tanque e depois fechamos, vamos fazer o percurso da estrada, voltamos aqui, vamos encher o tanque no mesmo lugar, na mesma posição do carro e aí nós vamos ter a quilometragem exata que o carro fez com 1 litro de gasolina. Nós estamos aqui no automático da bomba. Essa é a maneira certa de abastecer o carro. Quando ela desarmar, é porque o tanque está cheio. A gente vai fazer o teste, voltar para cá e fazer a mesma operação para assim ter o consumo real do Chevrolet. Bem, tanque cheio. Agora, ar-condicionado ligado, porque está super quente, né? Então vamos com o ar ligado. Odômetro zerado. Pronto, voltou ali, ó. Aí, zerou. E vamos lá, a gente vai fazer o percurso, voltar aqui para o posto no mesmo lugar e abastecer. Então vamos saber quantos quilômetros fez o novo Prisma com 1 litro de gasolina. Estou aqui a 80 do lado direito. Aqui é bom você também começar a participar, dar a sua opinião aí no Face, é super legal. Quantos quilômetros você acha que o Prisma vai fazer com 1 litro de gasolina na estrada? É o nosso teste, olha, vamos sair agora desta rodovia que era 80 quilômetros, está lá Praco, Limeira, São Paulo, Anhanguera, então vamos pegar a Dom Pedro. Estamos entrando na Dom Pedro, aqui próximo de Campinas. E aqui na Dom Pedro a gente aumenta um pouco a velocidade e vamos para 100 km por hora, né? Olha aí, como é comum aqui na rodovia Dom Pedro, vamos pegar um congestionamento. Aí vai furar todo o nosso teste. Agora o consumo não vai ser legal. Vamos ver como é que nós vamos resolver e quanto tempo a gente vai passar aqui no congestionamento. Nossa, Cunha, até você fica preso no congestionamento, então? Justo na hora da gravação ainda? Mas você sabe que eu gosto muito de congestionamento, né? Por quê? Porque é sinal que o mercado tá aquecido e a gente tá vendendo muitos carros, né? Bom, brincadeiras à parte, é assim mesmo, tem que fazer um trabalho psicológico hoje. Saiu de casa, tem que estar com a cabeça legal, porque você pode enfrentar um congestionamento como esse mesmo numa gravação. Mas nós voltamos lá pro posto e começamos a operação tudo de novo. Daqui a pouco a gente vai ver se deu certo aí a quilometragem real do Chevrolet Prisma. E tem muito mais no programa de hoje. A gente vai comemorar mais um sucesso da Chevrolet, Cunha. O Cruze, olha, no primeiro trimestre
já é o mais vendido em 2013. E tem dica para quem quer cuidar da pintura do carro. Essa é muito boa, hein? Comparativo ali legal, né? Com a maquiagem das mulheres e a pintura do seu carro. Muito boa dica para quem tem aquele lance aí de ter o seu carro sempre riscado. E a gente vai acelerar também com carros que fazem sucesso nas ruas e nas pistas. E você pode participar a partir de agora no Facebook e dar a sua opinião. Quantos quilômetros você acha que o Prisma vai fazer com um litro de gasolina na estrada? Vamos para a nossa dica para você que quer fazer um bom negócio e a gente volta já já. Você sabe por que a Chevrolet Carlos Cunha é a concessionária número 1 da região e foi premiada pela GM 8 vezes com a classificação A pela excelência no atendimento ao cliente? É porque na Carlos Cunha você leva muito mais que um carro. Você encontra amigos, atendimento com transparência e ainda as melhores ofertas em Chevrolet 0 km ou seminovos de qualquer marca com até 2 anos de garantia. E para a sua segurança na nossa oficina, você conta com uma equipe treinada de acordo com o alto padrão de qualidade da Chevrolet. Ainda oferecemos aos nossos clientes amigos tranquilidade com consórcio Chevrolet, seguradora própria, acessórios e peças genuínas GM, serviço de despachante, vendas diretas para pequenos e grandes frotistas e pessoas portadoras de necessidades especiais. E tem mais: óculos, relógios, mochilas e bonés personalizados da Grife Carlos Cunha. Então, é só acelerar para a Chevrolet Carlos Cunha, a número 1 em preços baixos e atendimento classe A. Esse é o novo Chevrolet Prisma, um carro que para alguns é esporte e para outros é sedã. Pro primeiro ano de namoro, esporte. Pro primeiro ano de casado, sedã. Pro torcedor, é esporte. Pro torcedor fanático, é sedã. Pra cair na gandaia, é esporte. Mas se é pra casar, sedã. E pra você, é ideal. Novo Chevrolet Prisma, seu primeiro esporte sedã. Atenção, região! Mega feirão nas concessionárias Carlos Cunha, ao lado do Shopping Cosmópolis. Toda a linha Chevrolet pronta entregue com preços de feirão. Celta 23.900, Classic 24.800, Onix 30.900 e Cobalt 37.900. E tem também seminovos de todas as marcas com até 2 anos de garantia e o melhor preço da região. Mega feirão com conforto, atendimento amigo e as menores taxas é só aqui na Chevrolet Carlos Cunha, a número 1 em preços baixos. Estamos de volta com o Car Motor Show e hoje o programa está demais, hein? Quem será que vai acertar ou pelo menos se aproximar do resultado? Quantos quilômetros por litro faz o novo Prisma na estrada? Daqui a pouco o piloto Carlos Cunha faz o teste. Mas agora é hora de ficar por dentro das principais notícias da indústria automotiva em mais um Vem Aí! Melhor que começar o ano com o pé direito, não é mesmo? E a Chevrolet começou com tudo 2013. Pelo 10º trimestre consecutivo, foi recorde de vendas globais, com 1,18 milhão de veículos vendidos. E a bola da vez foi o Chevrolet Cruze, com mais de 2 milhões de unidades vendidas em todo o mundo. E não é à toa que o Cruze é líder de vendas. O esportivo da Chevrolet, além de um design único e diferenciado, une conforto e segurança. Tudo que o consumidor exigente quer de um carro ótimo para as pistas e para a cidade. Na versão LT, a opção Active Select é perfeita para uma condução esportiva com um câmbio de 6 marchas. Já a versão LTZ conta com uma central multimídia, com funcionalidades essenciais para quem quer dispor de todo entretenimento com a qualidade e tecnologia Chevrolet. As rodas Aro 17 dão um toque final nas duas versões do esportivo. Mas aguarde, porque ainda esse ano a Chevrolet traz 25 lançamentos globais, com novidades e também sucessos do passado redesenhados. E sem dúvida vai conquistar mais uma vez o mercado, trazendo carros com estilo, conforto e para todos os gostos. Olha só, Cunha, o Chevrolet Cruze já um sucesso em 2013, hein? Olha, e só não vendeu mais porque tem fila de espera. O Sport 6, por exemplo, tem até 90 dias para quem quer comprar um carro desse, principalmente na cor branca, hein? Mas se você quer um Sport 6, um Cruze Sedan, um novo Prisma,
o Onix, toda a linha Chevrolet, o endereço certo para você agora. Para quem está em São Paulo, rodovia Anhanguera, saída 114, está Carlos Cunha de Sumaré. E tem também a Carlos Cunha de Paulínia, a 5 minutos do Shopping Dom Pedro, esperando para você fazer o melhor negócio em Chevrolet, zero seminovo de qualquer marca. Olha, nós temos Sport 6, Cruze, toda a linha de picapes, Trailblazer, Onix, novo Prisma, Celta Classic, a pronta entrega com o melhor preço do Brasil. Taxas especiais. Estamos nesta semana num mega feirão em Chevrolet Zero e seminovos de qualquer marca. O meu convite é para você passar na concorrência, pesquisar o preço e trazer para o nosso mega feirão que nós vamos cobrir qualquer oferta. Tem também o atendimento amigo, este atendimento caloroso que nós implantamos nas concessionárias Chevrolet Carlos Cunha. Você pode ligar no horário comercial ou acessar o nosso site. Ou ligar também para você que quer um Camaro para o Neto. Ele vai atendê-lo agora. Olha só o celular na tela. E você vai comprar um Camaro com o melhor preço do Brasil. Ainda leva com aquela válvula que dá um som de orquestra para o Chevrolet Camaro. Também o acelerador que dá uma pegada melhor no motorzão. E ganha um curso de direção defensiva comigo. Nós vamos ficar 2 horas na pista treinando para você pilotar esta super máquina. E você pode dar o seu seminovo, o seu usado, importado, de qualquer marca na troca por um Chevrolet Camaro. E tem também seminovos de qualquer marca com até 2 anos de garantia, as menores taxas. Olha, você de qualquer lugar do Brasil, o lugar certo para você comprar um seminovo é nas concessionárias Chevrolet Carlos Cunha, porque seminovos com até 2 anos de garantia é só aqui. E no nosso Chega de Dúvidas de hoje, vamos atender mais um pedido do Facebook. É o Charles Procópio, lá do Maranhão, e ele quer saber como proteger a pintura do seu carro. Olha, é muito importante essa dica, hein? Se você proteger, manter a pintura sempre em ordem do seu carro, na hora de vender, você vai ter uma avaliação melhor. Então, vamos ver como fazer isso. Base, corretivo, pó compacto, iluminador, sombra, lápis, rímel, blush e batom. Pronto, maquiagem pronta, agora sim, que diferença, né? Ainda bem que podemos contar com esse verdadeiro arsenal de produtos e alguns truques de maquiagem para uniformizar o tom de pele, corrigir pequenas imperfeições, enfim, para dar aquela melhorada na aparência e no visual. Mas pensam que apenas nós mulheres é que temos esse privilégio? Ah, não, não mesmo. É, carros com cores vibrantes estão ganhando cada vez mais espaço nas ruas. Mas quem quiser ficar na moda vai ter muito trabalho. Afinal, para manter o brilho original de fábrica, algumas pinturas exigem cuidados especiais. Se não, olha aí o resultado. E uma boa maquiagem pode resolver o problema. Quer ver só? Se assim como a maioria de nós mulheres passa pelo menos um batonzinho todo dia, o nosso carro com certeza agradeceria se de vez em quando aplicássemos aquela cera comum. Aquela que você mesma pode aplicar em casa, sabe? Então, ajuda, mas não dura muito. E para ter o brilho de volta, não tem jeito, só com ajuda profissional. O que, aliás, pode fazer toda a diferença. E que diferença, hein? É como se agora fôssemos a um casamento. Ou seja, a ocasião merece uma maquiagem mais especial, né? Então, para os carros, uma alternativa é o chamado espelhamento da pintura, que tem um tempo de vida útil maior que o da cera comum. Ou ainda, para os mais cuidadosos, vaidosos, precavidos e endinheirados, tem ainda a técnica da vitrificação de pintura. O que podemos dizer pode ser como se fosse uma maquiagem à prova d'água, daquelas bem resistentes, aquelas que nem demaquilante resolve, sabe? Então... Ah, e além disso, funciona também como se fosse uma maquiagem com protetor solar. Além de deixar a pele, ou melhor, a pintura mais bonita, ainda protege dos efeitos do sol e do tempo. E pode até dar um pouco de trabalho, mas no final vale a pena, né? Quem é que não quer manter o carro novo e por mais tempo? Show esta dica, hein? Olha, além do carro ficar bonito, você vai conservar o seu patrimônio. E vamos ver agora aqueles modelos, hein, que nós usamos no dia a dia, acelerando tudo nas pistas. Música.
segunda etapa do Campeonato Brasileiro de Marcas aconteceu neste domingo no Autódromo de Brasília. E haja emoção, hein? Os pilotos aceleraram tudo. As máquinas arrasaram nesta etapa do campeonato e a vitória ficou com Gale de Osman. Sucesso nas ruas, a Chevrolet também surpreende nas pistas. Leandro Romeira, que fez o Chevrolet Cruze voar baixo, conquistou a terceira posição nesta segunda etapa. Além disso, a Chevrolet também conta com toda a experiência de Alan Coder, conhecido como japonês voador. Durante a segunda etapa, o piloto Fernando Fortes, que também pilotava um Chevrolet Cruze, foi desclassificado por atitude antidesportiva. Segundo a assessoria de imprensa do campeonato, Fernando bateu no carro do piloto da Honda, Vicente Origi, o que levou a Chevrolet a perder 5 pontos na competição. Também disputam o campeonato as marcas Ford, Honda, Toyota e Mitsubishi. A próxima etapa do Campeonato Brasileiro de Marcas acontece no dia 21 de julho em Interlagos. Até lá, pilotos e equipes não param e dão continuidade aos treinos livres e aperfeiçoam suas máquinas para dominar as pistas. Bem, este é um campeonato muito importante. Tem a participação das montadoras e toda a engenharia de pista, de corrida. Sabe aquele engenheiro que trabalha para tirar um décimo a mais, para dar essa chance do piloto vencer? Olha, todas essas informações vão para as montadoras e quem sabe no futuro a gente tem esta tecnologia nos carros de rua. E daqui a pouco o piloto Carlos Cunha volta colocando o pé na estrada para mostrar para a gente, afinal, quantos quilômetros o Chevrolet Prisma faz com 1 litro de combustível. Mas antes, preste atenção na nossa dica para você que quer fazer um bom negócio. É rapidinho. Atenção, região Mega Perão, nas concessionárias Carlos Cunha, ao lado do Shopping Cosmópolis. Toda a linha Chevrolet pronta entregue com preços de feirão. Celta 23.900, Classic 24.800, Onix 30.900 e Cobalt 37.900. E tem também seminovos de todas as marcas com até 2 anos de garantia e o melhor preço da região. Mega Perão com conforto, atendimento amigo e as menores taxas é só aqui na Chevrolet Carlos Cunha, a número 1 em preços baixos. Acordar, estudar, trabalhar. Mas será que você tem tempo para ser feliz? E o nosso cartão de visita é o sorriso. Um belo sorriso é sinônimo de saúde. E por isso você precisa conhecer o Centro Integrado de Reabilitação Oral, CIRO, com uma estrutura completa. Mais de 32 anos de experiência, o Dr. Paulo Murai e sua equipe oferecem serviços especializados de implantes, clareamento, odontologia estética e diversos tratamentos dentários. Tá na hora de sorrir? Então ligue agora e agende a sua consulta. Esse é o novo Chevrolet Prisma, um carro que para alguns é esporte e para outros é sedã. Pro primeiro ano de namoro, esporte. Pro primeiro ano de casado, sedã. Pro torcedor, é esporte. Pro torcedor fanático, é sedã. Pra cair na gandaia, é esporte. Mas se é pra casar, sedã. E pra você, é ideal. Novo Chevrolet Prisma, seu primeiro esporte sedã. Você sabe por que a Chevrolet Carlos Cunha é a concessionária número 1 da região e foi premiada pela GM 8 vezes com a classificação A pela excelência no atendimento ao cliente? É porque na Carlos Cunha você leva muito mais que um carro. Você encontra amigos, atendimento com transparência e ainda as melhores ofertas em Chevrolet 0 km ou seminovos de qualquer marca com até 2 anos de garantia. E para a sua segurança na nossa oficina, você conta com uma equipe treinada de acordo com o alto padrão de qualidade da Chevrolet. Ainda oferecemos aos nossos clientes amigos tranquilidade com consórcio Chevrolet, seguradora própria, acessórios e peças genuínas GM, serviço de despachante, vendas diretas para pequenos e grandes frotistas e pessoas portadoras de necessidades especiais. E tem mais: óculos, relógios, mochilas e bonés personalizados da Grife Carlos Cunha. Então, é só acelerar para a Chevrolet Carlos Cunha, a número 1 em preços baixos e atendimento classe A. De
De volta com o Car Motor Show. Agora sim, vamos voltar para a estrada com o piloto Carlos Cunha e finalmente descobrir se o novo Prisma, além de bonito, confortável e espaçoso, também é econômico. Será? Vamos ver. Vamos ver. Tô curioso também para saber o resultado da quilometragem aqui do Chevrolet Prisma. Deixa eu aproveitar. Enquanto tá tranquilo aqui dirigindo na estrada, já quarta marcha, eu tenho que andar nesta rodovia aqui 80 km por hora. Olha a placa lá, 80 km por hora. Então vamos lá, 78, 80. Agora quinta marcha, 80 km por hora. Assim, olha, estamos tranquilo aqui na quinta marcha. Vamos lá, subindo e mantendo o pé assim progressivo no acelerador. Tá tudo tranquilo, tô do lado direito, porque tô andando devagar. É a maneira correta realmente. Você tá andando na velocidade da estrada, 80 por hora, certinho, para não levar multa, para cumprir com a lei, anda do lado direito. Porque vai ter alguém que às vezes tá com pressa, quer andar um pouco mais rápido, e problema de cada um. Por exemplo, passou um caminhão por aqui a mais de 80. Aí ele freou no radarzinho, direito dele. Ah, a estrada diz que você tem que andar 80, então vamos andar 80. Agora tem um carro andando a menos de 80 km por hora, esse carro que está na minha frente, também é um direito dele. Por quê? É até uma moça lá, ela está do lado direito. Nós temos que aprender isso. O trânsito vai melhorar muito. Deixa a pista da esquerda só para ultrapassagens. Deixa eu aproveitar e falar aqui da nossa grife. Estou dirigindo tranquilo, esse óculos aqui. Um óculos super legal para você dirigir no sol como hoje, né? Estou sempre fazendo os testes aqui usando óculos da grife Carlos Cunha. Tem também bonés, camisetas, tem mochilas, tem o meu DVD que conta toda a minha história, super legal, uma história de superação, né? Eu sou um cara assim, tô dirigindo aqui, tenho feito manobras radicais, já fiz mais de 3 mil apresentações do Show Fantástico Chevrolet, fui campeão de Stock Car 98, corri de rally, de provas longas, endurance, ganhei os 500 km de Tarumã. Fiz tudo no automobilismo e uma boa parte disso foi com metade do cérebro só, né? Eu só tenho metade do cérebro, é muito louco, né? Do lado direito aqui tá paralisado devido a um acidente que eu sofri, fratura de crânio, mas graças a Deus, por um milagre, eu estou aqui na televisão hoje, né? Não mais pilotando nas pistas, em corridas, os shows ainda faço, algumas apresentações, mas tem toda essa história no nosso DVD. Então é só você acessar agora a nossa loja virtual, comprar os produtos da grife e você estará ajudando o próximo, o Instituto Carlos Cunha, que tem ajudado a salvar vidas. Bem, olha, estamos descendo aqui. É desnecessário para eu manter os 100 km por hora. Então eu fico, olha aí, eu vou com o pé progressivo no acelerador. Eu só estou apoiado mesmo, né? Para poder manter assim 100 km por hora. Estou economizando combustível. Agora vamos começar a subir. Mais uma vez o pé apoiado, um pouquinho mais de aceleração. E vamos subindo aqui, olha aí. Para não deixar cair a velocidade e manter os 100 km por hora mesmo na subida. Estou de quarta marcha, não dá para pôr quinta aqui porque está subindo. Porque não adianta também você tentar andar de quinta marcha e deixar o giro cair demais. Se acaba aumentando o consumo do carro. O giro ideal é ali, ó, entre 3.000, né? 2.500, 3. É um giro ideal para você economizar combustível. Seta ligada, né? Vamos entrar aqui para direita e já chegamos no posto da onde saímos. Com o tanque cheio. Andamos até agora aí mais de 40 quilômetros. Voltando, então já dá para fazer uma média boa. Acima de 40 quilômetros já dá para a gente ter uma ideia de quantos quilômetros fez o Chevrolet Prisma com 1 litro de gasolina. Aí, chegando de volta, vou parar o carro na mesma posição para a gente ter a quilometragem real. Feita pelo Prisma, pronto na bomba! Andamos 40 quilômetros e 600 metros. E agora, hein? Quanto você acha que fez? Quantos quilômetros será que fez
o Chevrolet Prisma. Bom, para a gente saber, vamos então lá para a bomba encher o tanque e a gente já sabe então quantos quilômetros fez o Prisma com o tanque cheio de volta. Vamos lá! Desarmou, pronto, perfeito, tanque cheio, do jeito que nós fizemos quando nós paramos aqui pela primeira vez. Vamos lá então, 40 quilômetros e 600 metros nós andamos. Litro na bomba, vamos ver, olha lá, 2,339 litros, matemática agora, vamos lá, cabeça do Carlos Cunha, somou 40,600 metros. Nós andamos e dividido 17,35. Ô, o cara é bom de matemática, né? Você acredita? 17,35 com ar-condicionado ligado. Nem eu, mas é verdade, faz mesmo. É a maneira de dirigir, é esse pé progressivo, é andar na faixa do meio, sem ter que... é acelerar na hora certa. É tudo que eu mostrei aqui para você economizar combustível. E o carro realmente tem a resposta com o giro adequado. E aí a gente tem essa economia fantástica de combustível. E será que alguém acertou aí no nosso Facebook? Valeu, até o próximo! Nossa, Cunha, como você faz conta rápido, hein? E é assim mesmo, viu? Aqui no estúdio ele faz as contas, quando a gente precisa saber algum resultado, é ele que faz as contas. Mas o resultado foi surpreendente do Prisma, hein, Cunha? Olha, vai dar buchicho, muita gente vai dizer, olha, não é verdade, o carro não faz tudo isso. Eu até concordo com você. Mas eu pilotei o carro para economizar combustível. Aquele lance assim de piloto de corrida, combustível tá acabando, o chefe de equipe, o engenheiro vem no rádio e fala, olha, você tem que administrar, porque senão não chega no final o combustível. E aí o piloto então começa a administrar o pé no acelerador. Foi assim que eu fiz, por isso o carro fez essa quilometragem de 17,35. Eu até acho que o normal desse carro, dirigindo normalmente para economizar combustível, é em torno de 15, 16. Os 17,35 é só pilotando mesmo da forma como eu fiz para economia. E agora no próximo programa a gente vai ficar sabendo quanto o Prisma faz na cidade, que deve ser muito mais difícil, né, Cunha? Claro, aí trânsito, sinaleiro, a gente vai mostrar tudo isso e você pode começar então participando do nosso Facebook e dando a sua opinião. Quanto será que faz na cidade? E tem uma dica super legal, Cunha, sobre o kit antifurto. E pra você que quer comprar um Chevrolet Camaro amarelo, vermelho, branco, preto, o Neto, olha a fotografia do Neto na tela com o Camaro vindo e na sua direção, a chave na mão. É só você ligar agora, ele está esperando o seu telefonema, é especialista em Chevrolet Camaro Neto. E você vai comprar um Camaro com o melhor preço do Brasil, você pode dar o seu importado, o seu seminovo, na troca por um Chevrolet Camaro e ainda ganha um curso de direção comigo. Nós vamos ficar 2 horas na pista e você vai aprender a pilotar esta super máquina. O melhor preço com garantia e curso de direção. Ainda leva o carro com aquela válvula que dá um som assim de orquestra no motorzão do Camaro. É só aqui na Chevrolet Carlos Cunha. Pode ligar agora para o Neto. Ele está guardando a sua ligação. E você quer comprar ou vender o seu carro? Tem também o site da Web Autos, o maior portal automobilístico do Brasil. E você pode continuar assistindo nosso programa também pelo site da Auto Race. E vamos lá então levantar o astral, manual do proprietário Apocalipse 3.7. Sabe o que está escrito? O quê? Deus abre portas que ninguém pode fechar e fecha portas que ninguém pode abrir. Fiquem com ele e até o próximo! Tchau! Chevrolet Prisma, seu primeiro esporte sedã.